sou o Chiquinho, esse é o canal Garagem NR, sejam todos muito bem-vindos. E no vídeo de hoje, galera, vou gravar esse Chevette inusitado. Vocês já vão saber porquê, então já chega dando aquele like, curte, compartilha, ativa todas lá para não perder nada do que está acontecendo, para não perder nada do conteúdo do canal. É nós, tamo junto, bora para a matéria, porque esse Chevette aqui esconde uma coisa bem diferente lá no cofre. Eu tô aqui, ó, com o pessoal aqui, ó. Se apresentem aí, vamos lá. Sou o Breno, sou mecânico preparador da BNR, que faz o Chevetão Guarão. Prazer, Ademir, dono do carro. Carrinho Chevetão 66. Gente, primeira pergunta óbvia: da onde saiu fazer um Chevette 5-Tech? Cara, como é que eu vou te falar? É, vamos colocar e colocamos. Muita encheção de saco, ah, cara, funciona, nas marés de rua funciona, vamos botar no Chevette. Nós vamos tentar acabar com o mundo, foi mais ou menos essa ideia. Boa. Aí encheu o saco dele até que ele aceitou, né? Mas foi uma negociação um pouco demorada, assim, né? Até eu não aceitar o motor. Até aceitar o motor de maré. Se fala muito mal do motor de maré, né, cara? Como é que é? Se criou aquele mito que, bah, motor de maré não presta, né? E, cara, a arrancada tá virada em AP, né? Sim. Então é difícil tu entrar e mostrar, não, cara, o motor de maré realmente tem uma... Tem, funciona. É, tem um futuro promissor, digamos assim, né? E tá cada vez mais agora, né, o motor de maré. Conta pra nós aí, o que que tem no motor, mais ou menos, o que que tem no carro? Cara, o motor tem uma mecânica até bastante simples, né? Pistão e biela forjado, normal. Aí tem a grade embaixo ali, né? Aí box cimentado e o cabeçote tem duas feitos, prato, mola, válvula, comando. Mas não tem nada assim de muito extraordinário, bomba de óleo externo. O que que usa de câmbio? De câmbio tem uma 260F, né? Forjadinha 260F. Diferencial usa? É, Dana 4x4, Dana 4x4. Pronto, forjado, espumo, pneu 28. Pneu 28. É. E de gerenciamento bico, o que que tu usa ali? Cara, o gerenciamento tá todo feito por uma Ingepro, uma T10.000, né? Daí ele tem uma bancada de 80 libras e uma segunda bancada de 160 libras. Né? É isso aí que ele tem. Então é tudo diferente. É Ingepro, é motor de maré. É, exatamente. É. A Ingepro embarcou. Tô louco pra ver andar. Então vamos. Depois eu vou deixar aí, pessoal. Eles ainda não andaram, né? Não começou a prova aqui ainda. Sim. Quando eles andarem, eu vou filmar eles na pista. Vai aparecer o vídeo aí do Chevetão na pista. É, ele chegou a andar com o motor 2.0, né? Sim. Só que a gente só fez alguns acertos e aí apareceu um comprador com o motor e a gente acabou vendendo o motor para montar esse aqui que é 2.5, né? O anterior era 2.0. Então a gente tentou andar uma etapa no Velopark, mas infelizmente a nossa admissão acabou explodindo, né? E daí hoje vai ser os primeiros testes reais do carro, 100%. Então hoje a gente vai ver o que ele é capaz. Uma das coisas que eu vi ali, cara, que turbina é aquela? Porque é grande. Cara, a turbina foi uma escolha do Roberto. Ele que tá fazendo agora bastante turbina para elas aí da arrancada. É uma turbina grande, mas pequena. Na verdade, é boa porque ela faz. Bom, gurizada, vou ficando por aqui com esse pessoal. Gente boa pra caramba aqui. Né? Fizeram um carro que ninguém imaginava. Né? Completamente fora da casinha aí. Quer dar algum recado aí, pessoal, sobre a oficina, o serviço que vocês fazem? Cara, quem precisar aí, a gente está situado no Esteio, a gente trabalha muito com carro JDM. A gente está hoje na oficina com 370Z, um Skyline no Sul. Pra você ter uma ideia assim, né? Quem precisar, dá um toque aí. Procurem no Instagram, BNR Power Edge. Tamo junto. Vou deixar aí na descrição aí, ó, o link deles aí, as redes sociais deles. Quer dar uma palhinha aí, mano? Ah, vamos desenvolver esse projeto novo na arrancada e seja o único, quiser, né? Eu acho que é o único. É no Brasil, o único, né? Tem de rua já. Tem de rua? Tem. É que nem diz ele, né? Segura a bomba, né? Que é... Pega a bomba. E é isso aí, gurizada. Curte, compartilha, toca o sininho. Não esquece de ativar as notificações. Vou ficando por aqui, vou embora antes que a bomba exploda. Brincadeira, os caras vão me bater aí. Não, eu brinco lá com o pessoal de Santa Catarina, das Maré, lá também, eles não ficam bravos. O negócio é levar esportiva, né? Eu sou cheveteiro, né? Todo mundo fala ali também. Cheveteiro já sofre por si só, né? Sim. E é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu!